Oi, pessoal! Então, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer essa bandeja, tá? Ela é feita toda em pedraria, com alinhalho, e ela não é difícil de fazer, tá? Então, Então, pessoal, vamos para fazer lá? nossa bandeja, eu vou usar pedrinha de acrílico, ó, vou usar essa aqui. Ela é assim, tipo quadradinho, mas você pode usar a que você quiser, tá? Essa aqui, o tamanho dela, colocando aqui na régua. Eu comprei uma grande, ó. Ela dá mais, ela não chega a dar 1,5 cm, mas ela dá mais de 1 cm, tá? Aí, então, eu vou usar, eu comprei 1 kg, aqui 1 kg. E no final eu digo pra vocês se eu usei esse quilo todo ou não, tá? Vou usar esse fio aqui de nylon, de 80 milímetros, tá? E aí você vai precisar de tesoura pra cortar o fio, vou usar também o isqueiro pra... queimar o fio, né, no final, a régua para medir. E você pode pegar também uma tesourinha, a pontinha assim, uma tesourinha para usar a pontinha ou uma agulha de crochê, porque às vezes quando o fio ficar entre uma e outra bolinha, você poder puxar, tá? Bom, aí como é que eu vou fazer? Primeira coisa que você tem que saber é o tamanho que vai ser a sua bandeja, tá? A minha eu vou fazer lá pro meu lavabo, para colocar o sabonete, o aromatizador, né, e tal. Eu vou fazer, o meu lavabo não é muito grande. Eu vou fazer ela de 25 por 15, tá? Então pronto, deixa a régua aqui para mim ir medindo o tamanho das carreirinhas que eu vou fazer. Peguei aqui o fio, tá? Você pega um tamanho até grande. Gente, acho que eu vou colocar alguma coisa aqui embaixo, porque não vai ficar tão visível no Então, fundo, tá tá? Coloquei branco. esse tecido vermelho, ó, acho que vai ficar bem mais visível para vocês, né? Então, como é que eu vou fazer? Vou começar. Colocar aqui minhas pedrinhas. Vou pegar três pedrinhas e vou passar a colocar aqui no meu. Na minha linha nylon, tá? Coloco ela aqui no meio da linha. Tá? Aqui as três pedrinhas, ó. E aí eu vou pegar uma pedrinha e vou entrelaçar ela aqui na linha nylon. Como é que eu vou fazer? Deixa eu cortar esse pedaço aqui. Vou pegar esse fio, colocar desse buraquinho pra cá e depois vou pegar esse outro fio e colocar ao contrário, daqui pra lá. E aí ele vai ficar assim. Tá vendo que são os dois fios que eu coloquei, tá? Ele vai ficar dessa forma. E você vai puxar ele, né? Colocar a pérolazinha aqui junto com as outras, ó. Vai ficar assim. E aí, a partir daqui, essa aqui é a primeira para começar. E a partir de agora, para você continuar essa filinha, essa fileira, né? Você vai colocar uma numa perna de. Do fio e a outra na outra perninha do fio. E pega uma para entrelaçar. Então, a partir de agora, você vai ficar fazendo assim até dar o tamanho que você quer fazer a sua bandeja, tá? Aqui entrelaça, ó. Coloca uma de cá pra lá e uma daqui pra lá. E desce. Ela vai ficando assim. Tá vendo? E aí, eu vou fazer esse processo, colocar uma em um fio, outra em outro fio, tá? E a terceira eu coloco um fio daqui pra lá e outro fio de lá pra cá. E eu vou fazer assim, gente, até dar os 25 centímetros, que é o tamanho que eu quero fazer a minha bandeja, tá? Então, eu venho medindo aqui. Olha só, aqui tá dando 7 centímetros, tá? Então, quando der os 25 centímetros, eu paro pra gente fazer a outra fileira, tá? Então, pessoal, a minha fileirinha aqui já deu 25, tá? E agora eu vou fazer mais uma, só que diferente, eu vou fazer ela pra virar, ok? Aí, como que eu vou fazer? Vou colocar duas pedrinhas, em vez de colocar uma em cada fiozinho, eu vou colocar duas
em um fio, tá? E a outra aqui eu vou entrelaçar. Passo o fio para um lado e o outro fio para o outro lado. E puxo, e assim eu vou virar os fios, tá? Ele vai ficar aqui, tá vendo? Ele vai ficar para a lateral, ele não vai mais subir para cima, agora a gente vem para o lado, tá? Vou puxar ele aqui. E aí, esse fio que tá pra fora, tá vendo esse fio aqui, ó, que tá aqui pra fora, não está pra dentro das células, eu vou colocar duas pedrinhas, uma, duas. Isso é pra gente virar o fio pra ele ficar pra baixo e a gente continuar aqui na lateral, tá? Coloco duas pedrinhas e uma, eu vou cruzar aqui os fios, tá? E puxo. Pronto, tá vendo? Agora o fio vai ficar pra baixo. Vou puxar meus fios, né, pra acertar bem direitinho aqui as pedrinhas. E o que que eu vou fazer? Esse fio aqui que tá mais próximo aqui das pedras, né, que tá pra dentro, eu vou passar por dentro dessa pedra aqui, que já está aqui. Ó, tá aqui, né, o fio desceu. Vou pegar esse fio aqui que tá pra dentro, perto das pedras, e vou passar por essa pedra aqui. Tá? Vai ficar assim. E no outro fio, vou passar uma pedrinha. Vou colocar uma pedrinha aqui. Passei esse fio de dentro por essa pedra que já tinha. Passei esse fio de dentro por essa pedra que já tinha e coloquei uma nesse outro fio aqui. E vou cruzar os fios aqui nessa pedrinha. E aí, ele já vai começar a descer a carreira aqui do lado dessa outra que a gente já fez. Puxo os fios aqui. Tá vendo? Ele já tá descendo a carreirinha desse lado. E aí, eu vou fazer os outros da mesma forma. O fio que tá mais pra dentro, eu passo por essa pedrinha, tá? Da lateral. O outro fio aqui, eu vou colocar uma pedrinha. E vou entrelaçar uma pedra. E assim, eu vou fazer até chegar aqui no final, tá? Então, pessoal, o que que vai acontecer aqui, ó? Eu tava olhando, o fio, ele vai acabar antes de eu terminar a carreira. Então, quando você ver que isso vai acontecer, o que que você vai fazer? Você vai voltar o fio, dar o nó e colocar outro fio para continuar, tá? E aí, você já sabe, esse aqui meu eu cortei uns 2 metros e agora eu vou cortar 3. Então, você já vê que você vai cortar 3. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar esse fio pelas mesmas pedras que eu passei, tá? Ó, vou voltando ele, puxando. E depois eu vou ter que fazer isso também com... Por isso que tem que sobrar bastante, que eu tenho que passar esse fio novamente, da forma que eu tô fazendo aqui, não só pra dar o nó, mas pra ele ficar mais durinho. Olha, fica meio molinho, né? Então, eu tenho que passar o fio novamente por todos eles. Então, você vai passando aqui. Vai descendo. Tá? E aí, você junta eles em algum canto, puxa bem os fios, vou juntar ele aqui pra dentro, vou juntar aqui pra fora mesmo, vou dar um nozinho. Ó, tá os dois fios aqui, vou dar 2 nozinhos e queimar, tá? Pronto, ó, 2 nozinhos e queimei aqui, tá bom? E aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar esse pedaço de fio novamente, cortei 2 metros, né? Pra terminar aqui. E vou vir por aqui, ó, passando novamente daqui até chegar aqui em cima pra continuar ele, tá? Vou passar pelo mesmo lugar que eu passei os outros. Vem, ó, aqui você vai usar a agulha ou a tesourinha pra puxar ele aqui pra cima, tá vendo? Vem aqui, vejo o meio dele,
passo por aqui e aqui eu vou cruzar. Vem daqui pra cá. Pronto, pessoal, passei aqui por dentro dele todo e saiu aqui meus dois fiozinhos nessa última pedrinha aqui, tá? E aí, quando eu terminar isso, né, de fazer isso, eu vou continuar do mesmo jeito. Pego esse fio desse lado de cá, passo pela pedrinha que tá aqui, pego o outro, ponho uma pedrinha e mais uma pedrinha e cruzo os fios. E eu vou continuando nesse mesmo processo até chegar aqui no final. Quando chegar aqui no final, eu vou passar a linha por dentro, novamente aqui desse, como eu fiz, como eu mostrei pra vocês, eu vou passar até chegar aqui no final e dar um nozinho, tá? O fio, eu passo uma vez pra colocar as pedrinhas no lugar e depois eu tenho que passar ele novamente pra poder ele ficar durinho. Passo novamente pelo mesmo lugar em todas as pedrinhas, tá bom? Bom, gente, eu vim mostrar pra vocês, quando chegar aqui no final, que eu passei essa perninha que tava pra dentro por essa pedrinha, né, que já tá aqui, em vez de colocar uma aqui e entrelaçar a outra, eu vou colocar duas e entrelaçar essa aqui, pra poder voltar o fio por aqui e dar o nozinho, tá? Então, uma já tá aqui passada por dentro dessa pedra, vou passar a outra aqui, ó. Tá? Pra que ela vire, pra que a linha vire e eu venho, ó, tá vendo? Ela virou e aí eu venho passando a linha, voltando em toda essa primeira carreira aqui, dou o nozinho, queimo, tá? E aí tá pronto esse pedaço aqui. Outra coisa, gente, que eu vim dizer pra vocês, que eu vi aqui nas minhas pedrinhas, ó, aqui ela tem 14 milímetros, tá? Essa pedrinha pronto, toda. Pessoal, passei novamente de volta, né, como eu falei pra vocês, até aqui e dei o nozinho, tá? E aí, aqui, como eu já consegui esse meu tamanho de 25, agora eu vou fazer aqui o tamanho de 15, né, que eu quero pra esse lado. Como é que eu vou fazer? Peguei o fio, dessa vez eu cortei um fio de 4 metros, dá um pouquinho mais de trabalho, mas você tem a certeza de que não vai faltar, né? Ó, vou passar o fio por essa primeira pedrinha aqui, tá vendo? Vou colocar ele bem no meio, tá, que vai dar um pouquinho mais de trabalho porque ele tá grande. Mas tudo bem, dá certo. Então, vou colocar ele mais ou menos aqui no meio, tá? Ó. E esse fio que tá pra fora, tá vendo? Esse que tá pra dentro da minha bandeja, esse aqui tá pra fora. Esse que tá pra fora, eu vou colocar duas pedrinhas pra começar essa nova carreira, tá? Coloco duas pedrinhas aqui e coloco outra transpassando nos dois fios, tá? Cruzando os dois fios aqui. Opa, desculpa. Cruzando os dois fios aqui e vou puxar. É sempre a mesma forma de fazer. O que vai mudar é a forma que você vai colocar as pedrinhas pra dar a direção do fio, tá? Então, aqui, ó, ele vai ficar as perninhas aqui pra baixo. E aí, eu vou continuar a minha carreira da mesma forma que eu fiz agora. Vou colocar essa linha por dentro dessa pedrinha aqui que já tem, tá? Vou pegar minha outra perninha, vou colocar outra pedrinha aqui e vou pegar uma pedrinha pra cruzar as linhas nela, tá? E assim, gente, eu vou fazendo até chegar no final. Quando chegar aqui no final, eu vou virar as pedrinhas, colocando duas e uma transpassando, pra voltar a carreirinha por aqui. Quando eu terminar essa carreirinha, passo a linha de volta todinha por dentro, corto, e se for necessário, começo novamente, como eu tô fazendo aqui, outra carreirinha, tá? Pronto, pessoal, terminei essa parte, né, fiz do mesmo jeito que fiz as outras, fui emendando daquela forma e depois passei a linha por dentro, e ela ficou assim, tá? E no final aqui ela ficou com 27 por 14, tá? E aí agora o que a gente vai fazer? A gente vai começar a subir as laterais da bandeja, tá? Peguei aqui 4 metros de fio.
E aí, quando a gente estava fazendo essa parte aqui de baixo, a gente começava aqui pela primeira pedra, né? Para continuar. Então, você vai começar aqui pelo meio. Você pode pegar a quarta, a quinta, qualquer pedra aqui pelo meio, tá? Tem que ser no meio da bandeja. Nessa lateral maior, tá? Vou ajeitar aqui meu fio, né? Que eu peguei ele grande, com 4 metros. E aí, como é que eu vou fazer? Vou colocar duas pérolas ou duas pedrinhas em um fio, tá? Coloquei ela nesse lado aqui, que tem mais pedrinhas pra cá, e vou cruzar uma pedrinha aqui. Ela vai ficar assim. Tá vendo? Vai ficar dessa forma aqui. E aí, você vai fazer o mesmo processo que você fez aqui, só que subindo ela pra cima. Vou pegar aqui. Ficou assim. Tá vendo? Ficou assim. Então, eu vou pegar aqui esse fio que tá pra baixo. Vou passar ele por dentro dessa pedrinha. Que tá aqui. Passei ele aqui por dentro. Vou colocar uma pedrinha aqui no outro fio e vou cruzar os fios em uma outra pedrinha. Tá? Vai ficar assim, sempre com um fio pra cima e um fio pra baixo. O fio de baixo você vai passar pela pedrinha que tá aqui embaixo, e o fio de cima você vai colocar outra pedrinha. E vai ficando assim. Então, pessoal, ó, terminei essa primeira fileira, tá? Ó, ficou assim. E aqui eu ainda vou passar o fio por dentro. Você tem que passar por dentro dela toda pra ela ficar durinha, tá? E aí você pode finalizar ela aqui, se você quiser. Depois eu vou mostrar pra vocês como que eu vou colocar. Vou aqui no final, entre elas, eu vou colocar um strassezinho aqui, tá vendo? Mas depois eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. E aí, se você quiser finalizar ela aqui, pode ser, é da sua preferência, o tamanho que você vai querer, tá? Da altura. Aqui, gente, ó, ainda não abri o outro saquinho de meio quilo e sobrou esse aqui. Então, pra fazer dessa forma aqui, nesse tamanho aqui, eu gastei meio quilo, tá? E aí, aqui eu vou colocar mais uma carreirinha pra cima. E aí, pra começar, vamos começar do mesmo jeito. Vou colocar aqui mais ou menos no meio, né? E a gente coloca duas pedrinhas e uma pra entrelaçar. Pra lá, pra cá e puxa. E vai fazer da mesma forma que você fez as outras, tá? Ó, ela vai ficar com um fio pra cima e o outro aqui pra baixo, tá vendo? Um pra cima, aqui, um pra baixo. O de baixo você vai passar por dentro dessa pedrinha aqui, que tá aqui. O de cima você vai colocar uma pedrinha. Depois vai pegar mais um e entrelaçar. E assim eu vou fazer em volta de toda ela, para ela ficar um pouquinho maior, tá? Mais alta, aliás. Então, pessoal, tá pronta essa parte, olha só como ficou, tá? Se você quiser deixar dessa forma aqui, tudo bem, vai ficar desse jeito, tá? A única coisa que eu vou fazer aqui a mais, vou colocar os pezinhos dela, tá? E vou
colocar uns strass aqui na frente dela, tá bom? Aí, como é que eu vou fazer? O pezinho eu fiz assim, tá? Vou pegar aqui um pedacinho de linha. E vou colocar 5 pedrinhas. Aí, o que que eu vou fazer depois que eu colocar essas 5 pedrinhas? Eu vou passar o fio por dentro delas até eu não conseguir mais passar. Se eu não me engano, acho que eu dei 3 voltas, tá vendo? Vou ficar passando até eu não conseguir mais passar. Então, eu venho aqui, vou passando de volta novamente, ó, por dentro de cada uma das minhas pedras, ó. Tá vendo que já tá com duas linhas passando dentro dela, tá? Vou puxar aqui. E aí, venho novamente com a linha e vou passar novamente por dentro de cada uma das pedrinhas, tá? E aí, gente, uma coisa que eu percebi aqui quando eu tava fazendo, que quando você vai passando a linha por dentro das pedras, assim, mais de uma vez, ela vai fixando, entendeu? Ela não vai mais saindo do lugar, ela não vai mais soltando. Então, não precisa, na verdade, você dá o nozinho e queimar. Quando você começa a passar a linha, ó, aqui, ó, ela não sai mais. Quando você começa a passar a linha uma pela outra, que nem a gente fez aqui e aqui também, você pode só no final puxar ela e cortar, que ela não vai mais soltar, tá? E aqui, quando você terminar, você vem aqui e puxa, pega a tesourinha aqui, ó, e corta bem pertinho da pedra, tá? E aí tá aqui o nosso pezinho, ok? Bom, aí eu fiz 5, tá? Como é que eu vou fazer? Eu vou colar ele aqui embaixo da minha bandeja. Se você não quiser colocar o pezinho, você deixa ela dessa forma mesmo. Eu fiz 5, gente, porque eu acho que colocando 4 aqui, eu acho que já fica, já dá certo, mas eu vou colocar um bem aqui no meio, pra não ter perigo de ela ceder, tá? No meio eu vou colocar um aqui. Então, eu vou colar esses 4 pezinhos, esses 5 pezinhos aqui embaixo, tá? E também vou colar aqui na frente da minha bandeja essas pedrinhas de strass, tá? Essas pedrinhas de strass aqui, elas já vêm solta, né? Ela não vem na corrente, a gente já compra ela solta mesmo. Então, tá? Eu só vou colar as pedrinhas de strass aqui na frente, tá? Daí, gente, eu vou usar essa cola aqui, que foi a cola que a moça lá da loja me indicou, que ela disse que essa cola não fica amarela, tá? Eu sempre fiz minhas bijuterias com aquela cola instantânea e eu nunca vi ficando amarela, não. Mas, como eu já comprei essa aqui, eu vou usar ela mesmo, tá? Mas o ideal é que você, quando for na loja, peça pro vendedor, né, uma cola que ela fique transparente. Ok? E aí, vou misturar essa colinha. Pronto, pessoal, vou pegar a cola. O bom dessa cola, pra colocar aqui onde eu vou pôr, é que ela é durinha. Ela não é líquida como a cola instantânea. Então, fica mais fácil pra me passar, porque aqui eu vou passar mais nas laterais das pérolas, porque no fundo não tem nada, né? Tá só o buraquinho. Então, vai ser mais nas laterais. Vou pegar aqui a minha pérola e colocar aqui. Então, pessoal, ó, colei todos os strass. Vou colocar aqui mais perto. Tá? Eles estão aqui, ó. Você está pegando bem? Tá? E colei os pezinhos também embaixo. Ok? E ela ficou dessa forma. A cola que eu tô usando, vou mostrar novamente pra vocês, que vocês às vezes perguntam o nome, é essa aqui.
tá? Mas não precisa ser essa cola. Você só tem que usar a cola específica para esse trabalho e que ela não fique amarela, tá? Pode ser outra cola e outra marca também. Bom, então é isso, gente. Tá terminada a nossa bandeja. Ficou assim, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica lá em gostei, compartilha esse vídeo, se inscreve no meu canal se você ainda não for inscrito e até os próximos vídeos.